Olá, eu sou a Alessandra Oliveira, líder técnica de soluções aqui na Felipelle, e eu gostaria de falar com você sobre inteligência emocional, algumas coisas que eu tenho lido e pensado nos últimos tempos. Eu tenho lido muito uma correlação da inteligência emocional com o significado de eu saber sobre as coisas. Então, eu saber desse tema, eu saber sobre esse assunto, eu ter conhecimento sobre as emoções. Então, inteligência emocional está muito correlacionada a saber que isso existe. Só que o que eu gostaria de trazer aqui é um conceito que está mais correlacionado à eficiência emocional, que aí sim tem a ver com eu fazer alguma coisa com isso, que aí é que são elas, né? Então, saber ler um livro, assistir um vídeo, saber sobre esse assunto, tá beleza, já compreendi sobre o papel das emoções. Só que o que eu faço com isso? E pra gente entender qual o meu primeiro passo, por onde eu começo a minha jornada de fazer algo com essa questão das emoções, eu gostaria de te apresentar, se você ainda não conhece, o EQI, que é um instrumento mais robusto que mede a inteligência emocional que existe hoje no mercado. Aqui na Felipelle nós temos a certificação desse instrumento, e além de você passar por toda essa experiência de entender mais como está o seu estado emocional, você se torna um multiplicador e uma pessoa que pode também proporcionar esses momentos de eficiência emocional para outras pessoas. Eu gosto de fazer muito uma correlação como o EQI sendo a luz na trilha. Ah, então percebi que eu preciso começar equilibrando mais, por exemplo, o meu teste de realidade com o meu otimismo, a minha assertividade com a minha empatia. Então vem comigo conhecer um pouco mais na certificação sobre você e como você pode ajudar as outras pessoas. Te espero lá!